Arthur tocando no chão, fazendo barulho. Na moral, Arthur tá ninja. O que a energia elétrica não faz com a pessoa? Super choque. É, cara, você tá tipo super choque. Se der um soco em você, vai transmitir forte, eu vou levar um choque. Vai dar um soco em mim. Não vou dar um soco em você. Soco. Não vou. Eu vou te dar um soco. Não vai. Não, para, não. Mentira. Eu tenho muito medo disso, porque eu tomei choque. Uma vez, tá ligado que tipo assim, tava ligando uma vez uma parada na parede. Histórias da Vicky. Tava uma parada na parede, e aí vinha outro lado, e no outro lado ele não era pra ligar nada nele, era tipo pra conectar em outro lugar. Aí quando eu fui pegar esse negócio, eu botei a mão, e tipo, eu tomei choque, eu fiquei tipo, segurando aquele negócio, sabe, tomando choque, aí eu, foi tempo. Entendi.